Os Campos Gerais do Paraná são uma região muito especial que chama a atenção por sua beleza e riqueza há muito tempo. O famoso naturalista francês Auguste de Saint-Hilaire passou por aqui no início do século XIX e ficou deslumbrado com a paisagem suave e minimalista que viu e sentiu. Ele a descreveu em seu diário como o paraíso terrestre no Brasil. O imperador Dom Pedro II também visitou os Campos Gerais em 1880 e definiu poeticamente a região como um grande tapete verde sobre uma mesa de pedra. Eventuais testemunhos de rochas esculpidas pelas intempéries e águas cristalinas com finas areias brancas quebram o ritmo do capim ondulante. A busca por ouro e diamantes foi um fator de importância para a descoberta deste território e está entre os primeiros motivos da ocupação pelos portugueses. Mais tarde, os Campos Gerais receberam influência do tropeirismo, movimento de animais trazidos do Rio Grande do Sul, com destino a Sorocaba, em São Paulo. Este pedaço do estado do Paraná apresenta um forte entrelaçamento entre beleza natural, conteúdo geológico, mineiro, paleontológico, arqueológico, histórico e cultural. Desta mistura de valores, resulta um patrimônio considerável. Os Campos Gerais se desenvolvem sobre uma imensa bacia sedimentar, uma enorme depressão que começou a ser preenchida por sedimentos há cerca de 450 milhões de anos, quando a América do Sul ainda era colada na África, formando um megacontinente chamado Gondwana. É uma das mais importantes estruturas geológicas do continente sul-americano. Então, quando essas rochas se formaram, foi um processo sedimentar de compactação de areias, teve uma influência glacial, uma influência marinha, é um ambiente, mas este acúmulo de areias proporcionou a formação de pacotes de rochas que hoje a gente chama de arenitos. A sudeste de Ponta Grossa eleva-se na imensa e muda solidão dos grandiosos Campos Gerais uma estranha formação de rochas, cuja pitoresca aparência sempre tem atraído a atenção e a admiração dos viajantes. Esta formação é hoje o Parque Estadual de Vila Velha. Nós dizemos que aqui nós temos um relevo do tipo ruiniforme, porque as rochas ficam com aspecto em ruínas, em que existe uma interação entre processos químicos e físicos que desgastam as rochas. A parte de cima resiste melhor, a parte de baixo é mais suscetível. Então você tem uma situação em que o relevo transmite a relação da rocha com as intempéries. No caso da taça, você tem na parte superior uma formação um pouco mais ferruginosa, que garante uma estabilidade maior, uma resistência maior ao tempo. E na parte de baixo, uma parte mais vulnerável, mais suscetível, que com a ação de água da chuva, as intempéries atuando em cima deste material, faz com que se desgaste diferentemente. Esse local é conhecido popularmente como a garrafa. Quando nós olhamos o paredão do arenito, nós conseguimos perceber a diferença na resposta aos processos erosivos, uma vez que a rocha tem uma constituição também diferente ao longo dos vários níveis horizontalmente falando. Nós vamos ter diferença no tamanho das partículas, na textura da rocha e também no nível de cimentação. Com isso, a água da chuva, né, ao escorrer pelo maciço rochoso, ela vai decompondo, ela vai removendo fisicamente e dissolvendo os constituintes da rocha de forma diferencial. E assim nós vamos vendo o desenvolvimento dessas formas interessantes, né, chamativas, que nesse caso dão contorno que lembra bastante, né, a forma de uma garrafa.
todas as formas rochosas aqui do parque são resultado da atuação do intemperismo, principalmente água. A água é o principal agente de desgaste aqui, fazendo com que as fraturas comecem a se dissolver, a se desmanchar, e foram tomando essas formas ao longo dos últimos milhares de anos. A taça, nós estamos vendo aqui, é o símbolo do nosso estado. O que a gente acredita que pode ser agregado para fins educativos e culturais é como essas formações aconteceram, o que causou isto geologicamente, que processos atuaram aqui, que nos leva a uma contribuição grande também à compreensão dos processos que atuaram no passado do planeta. Na colônia Witmarsum, município de Palmeira, encontram-se provas de que toda esta região já passou por épocas de muito frio e gelo. O trabalho do geólogo, né, as pessoas gostam muito de fazer aquela analogia com uma atividade de um detetive. Né? Nós nos prendemos muito à observação dos fenômenos atuais e transferimos isso para tentar explicar feições que estão impressas em rochas com milhões ou mesmo bilhões de anos. Atualmente no nosso planeta existem locais onde nós temos feições, nós temos processos ligados à atividade do gelo. Então o pesquisador, o geólogo, ele conhece quais são as características típicas de um processo glacial. Quando a gente vai hoje no Polo Sul, vai no Polo Norte, vai em montanhas elevadas, e nós vemos que em situações atuais, quando uma geleira se desloca em um vale ou sobre um substrato rochoso, ela deixa marcas tais quais essas que nós estamos vendo aqui. Nós estamos aqui num monumento geológico que a gente considera uma das pérolas da geoconservação no Paraná e no Brasil. Esse foi o lugar em que foi a primeira vez em que nós implantamos um painel explicativo de uma situação geológica que nós temos aqui do lado. São estrias muito antigas, testemunhas da passagem de uma geleira, mas que acabou se transformando num atrativo turístico. A poderosa ação da água sobre as rochas toma proporções magníficas nos Campos Gerais, como o que acontece no Buraco do Padre, uma grande furna em arenitos que apresenta uma queda d'água e um pequeno lago em seu interior. O Buraco do Padre é um geossítio que nós consideramos como a verdadeira joia da coroa do patrimônio geológico dos Campos Gerais. Sobre rochas que têm perto de 400 milhões de anos, desenvolveu-se uma estrutura no relevo peculiar, particular, originada pelo desgaste coração da água que se infiltra nessas rochas e que leva à formação dessa cavidade que nós conhecemos como furna. O que eu acho bacana no Buraco do Padre é o seu potencial para visitação de crianças. Eu acho interessante que nesse local acontecem muitas visitas, escolas, pessoal que faz acampamento com crianças. Isso é muito importante no sentido de criar uma cultura, de se educar as pessoas em relação à natureza. Este patrimônio geológico, além de todos os seus valores de estética, de raridade geológica, ele tem um valor muito precioso, que é o de servir como educação de processos naturais para as crianças de uma maneira bem informal, de uma maneira bem simples. É o que a gente vem acompanhando já há algum tempo aqui. Entre os municípios de Castro e Tibagi, desenvolve-se uma garganta por mais de 30 quilômetros escavada pelo rio Iapó e que em alguns pontos apresenta até 450 metros de desnível. É o Cânion do Guartelá. Atualmente parte de uma unidade de conservação, o Parque Estadual do Guartelá. Tibagi é um município muito rico em belezas e recursos naturais e também muito rico no patrimônio geológico. Essa riqueza no patrimônio geológico e da sua beleza fez com que fosse criado aqui no Paraná, em situação pioneira, um roteiro geoturístico de Tibagi. Esse projeto é uma parceria entre a UEPG, entre a Prefeitura de Tibagi e a Mineropark.
Um mapa geoturístico desenvolvido para o município é único no gênero e exemplo nacional de como a geologia e a geografia podem ser um atrativo turístico. Um conceito novo que a gente vem trabalhando, que se trata de patrimônio geológico. A tônica de todo esse levantamento que foi feito foi a valorização do meio abiótico. Seria a complementação dos conceitos que a gente tem hoje de meio ambiente. A gente está tentando trazer à tona a importância dessas paisagens, de como elas se formaram, do conceito envolvido nessa discussão, e que deve culminar em algumas ações de geoconservação. Ou seja, a gente precisa conhecer primeiro o território, precisa conhecer alguma coisa para que a gente possa conservá-la. E o objetivo desse nosso trabalho é justamente revelar para a comunidade essas informações que, digamos assim, estariam escondidas dentro do meio científico ou do meio acadêmico. Possivelmente os diamantes de Tibagi foram a segunda descoberta no Brasil. As histórias e o folclore que rodeiam o diamante por aqui são um precioso tema que constrói a cultura tibagiana e reflete a história de mineração do Brasil. Muito pouco, mais foi sofrimento que diamante. Eu de garimpo eu gosto, sou fanático, mas não gosto de ver pedras feitas joia, não gosto mais. Eu gosto dela bruta como está ela na minha mão. A relação do museu com os garimpeiros é assim, eles recebem a cada visita no museu. Digamos que eles se sentem voltando ao passado, voltando àqueles momentos que eles viveram na beira do rio, na balsa, no próprio escafandro, e contam as histórias. Além das histórias de garimpo, aventuras e enriquecimento com a sorte grande, o diamante de Tibagi é considerado um grande enigma para a ciência brasileira. De onde teria vindo este diamante? O diamante é o mineral mais especial que nós conhecemos. O diamante, ele se forma nas profundezas. Diamantes são formados no manto da Terra e são trazidos aqui para cima por um vulcanismo muito especial e formam uma rocha chamada kimberlito. Em Tibagi, o problema geológico é uma polêmica, a origem desse diamante, porque não são encontrados nenhum indício de kimberlitos. Normalmente, em outros locais, se tem o diamante com alguns minerais que indicam a presença dessa rocha, desse vulcanismo que aconteceu. A teoria mais aceita em relação à origem desse diamante do Tibagi é de que ele tenha sido trazido numa época em que a América do Sul estava colada com a África. Então, a origem desse diamante é a mesma de alguns diamantes africanos. E depois disso, depois que ele foi trazido para a superfície, teve uma glaciação, e essa glaciação, esse gelo empurrou esse material, arrastou esse material por centenas, milhares de quilômetros, e houve um espalhamento na natureza, e hoje o diamante é encontrado somente em rios aqui no Paraná, e é concentrado nos rios pela ação da água. Mas se encontra somente o diamante, não se encontra sinais da rocha que lhe deu origem. Outro patrimônio importante de boa parte dos Campos Gerais, especialmente nos municípios de Tibagi, Ponta Grossa e Jaguariaíva, é o conteúdo paleontológico. A existência de fósseis nestas rochas sedimentares é conhecida desde o século XIX e hoje é fonte de importantes informações sobre o passado geológico desta parte do planeta. E a fossilização, ela
ela vai de encontro ao processo natural de necrólise, né? Que você tem a tendência de todo organismo é retornar à biosfera, né? Ele vai entrar em necrose. E o fóssil é aquele que fica hermético a isso, né? Ele consegue escapar desse processo que quase ninguém consegue. Então, só por isso ele já tem uma importância fundamental. E cada fóssil é único, né? E insubstituível. E sem dúvida alguma, para as localidades onde há ocorrência de fóssil, é mais importante ainda, porque são localidades que são visitadas normalmente por uma gama muito grande de pessoas de outras regiões, de outras cidades, de outros estados, inclusive de outros países, né? É realmente um patrimônio local, nacional e mundial. Fósseis de invertebrados com cerca de 400 milhões de anos, do período Devoniano, são encontrados entre rochas sedimentares muito finas, chamadas folhilhos. Essas rochas se abrem em camadas e é comum a presença de fósseis. Além dos fósseis aqui da Formação Ponta Grossa, quando você pega a rocha e a cheira, você vai sentir um cheiro de óleo, que basicamente é o resultado da modificação da matéria orgânica em óleo mesmo. Ou seja, essa formação Ponta Grossa, indo para profundidades maiores dentro do contexto todo da Bacia do Paraná, é a rocha geradora de petróleo e gás aqui da Bacia do Paraná também. Os estudos paleontológicos sobre estes fósseis e os possíveis ambientes em que esta fauna viveu são objeto de pesquisa na Universidade Estadual de Ponta Grossa há muitos anos. E hoje a UEPG é referência internacional neste campo do conhecimento. Reconhecido desde os tempos mais remotos pelos primeiros seres humanos a caminharem por aqui, os Campos Gerais são um patrimônio valioso para o aprendizado sobre a Terra e sua história. Nos tempos modernos, estamos reaprendendo a valorizar a paisagem, a natureza e seus processos para compreender melhor o meio ambiente. A Universidade Estadual de Ponta Grossa, em parceria com outras instituições, vem fazendo um esforço muito grande para conhecer e difundir o conhecimento sobre este conjunto, valorizando patrimônios muitas vezes esquecidos ou desconhecidos. O conhecimento geológico é fundamental neste processo, e sua inclusão como fortalecimento do turismo vem se mostrando como o caminho certo para consolidar a educação e a cultura neste território.